Gente, o salário desse mês acabou de cair, R$ 17.344. Tudo isso trabalhando só com clientes do exterior e hoje eu tô aqui para te mostrar exatamente isso. Como você viu no título, eu botei aí que é sem falar inglês e para começar, eu já vou quebrar essa barreira para você. Gente, a realidade é que para você ter clientes no exterior, você não precisa necessariamente ser fluente em inglês. Às vezes, na maioria dos casos, você não precisa nem ser uma pessoa que entende inglês tão perfeitamente assim. Eu conheço pessoas que trabalham com clientes do exterior que elas simplesmente, com os clientes que ela tem, elas usam ou o chat GPT ou cloud para conseguir falar inglês com os clientes, entendeu? E é isso, é assim que essas pessoas utilizam para conseguir contatar esses clientes em inglês. E tem como você realmente fazer isso, né? Porque o ChatGPT e o Cloud, essas IAs, elas são um pouquinho mais inteligentes que a gente para conseguir entender esse tipo de coisa, né? Então, se você mandar uma frase em inglês, pedir para eles traduzir de uma maneira que você consiga entender, você consegue fazer isso. E se você quiser bolar uma resposta em inglês, você também consegue fazer. Eu botei ChatGPT, o Cloud aqui, mas também pode ser Gemini, pode ser qualquer IA dessas, DeepSeek, eu acho que o DeepSeek também pode. Então, assim, a IA que você tiver disponível para conseguir te auxiliar nesse inglês é muito bom. Obviamente, gente, se você for uma pessoa que é fluente em inglês, que você se comunica em inglês já, você entende a língua, é muito mais fácil para você. Mas se você não sabe inglês, tem essas alternativas aqui, entendeu? Você não precisa ficar de desculpa achando que não tem como. Tem como. Acabei de te mostrar que tem como, é só você querer. Um ponto muito importante que você também precisa entender dessa questão de você trabalhar com gringos, para mim são 3 pontos essenciais. O primeiro deles aqui, a moeda lá, gente, o euro ou o dólar, vão valer sempre 6 vezes mais do que o que a gente tem aqui, né? Cinco vezes para dólar, 6 vezes mais para o euro, né? Então, assim, um pagamento aqui que você geralmente cobraria R$ 100, se você cobrar US$ 100 lá fora, você vai receber 5 vezes, 6 vezes mais. Então, para mim, esse é um motivo muito forte pelo qual você deveria começar a trabalhar para o exterior. Um outro motivo também que me pega muito, gente, isso aqui me pega demais, que é a questão de profissionalismo que a gente tem fora do Brasil. E eu lembro de já ter mencionado no meu vídeo anterior sobre isso, mas é que eu vejo que os mercados no exterior, obviamente não vou ser todo canto, tem países que você vai trabalhar que o pessoal não é tão profissional, mas do pessoal na Europa, que eu já trabalhei, no pessoal nos Estados Unidos, que eu já trabalhei, o pessoal no Canadá, são pessoas extremamente profissionais que valorizam muito o trabalho diferente aqui no Brasil. No Brasil eu vejo uma desorganização muito grande, eu vejo pessoas que não estão realmente tão dedicadas assim no trabalho, tanto do lado de quem contrata quanto de quem é contratado. E lá fora eu realmente não vejo isso dessa maneira. Eu vejo como um público muito mais profissional, né? Pessoas que realmente querem muito trabalhar. Um outro ponto que a gente tem aqui também são as oportunidades, entendeu? Aqui são as oportunidades, gente. É muito doido você pensar nisso, porque quando você começa a falar inglês, você consegue alcançar muitos outros países do que só com a língua portuguesa, né? Com a língua que a gente fala, entendeu? Tem muitos outros países na África, porra, na Europa, qualquer outro lugar que você mencionar que o pessoal comunica em inglês. Eu mesmo já tive clientes de todo canto do mundo. Já tive de Marrocos, já tive da África do Sul, já tive da Bélgica, Espanha, França, Alemanha, de todos os cantos, justamente por conta dessa barreira de linguagem, né? De aprender o inglês, me permitiu alcançar esses novos clientes. Então, esses 3 motivos que eu citei aqui para você, gente, para mim são as coisas que você mais precisa levar a sério na hora que você decidir realmente partir para o exterior. Obviamente, gente, a questão do profissionalismo, das oportunidades você tem no Brasil, mas eu acho que lá fora é muito maior e, além disso, você tem a oportunidade de receber muito mais. Eu não conheço nenhum designer aqui que vai estar trabalhando para o Brasil e vai estar recebendo um salário de 17 mil, 18 mil reais. Só para ressaltar, esse salário de 17 mil reais é agora que o dólar está 4,95, 4,97. Quando o dólar estava 5,50, o meu salário passava de 18.500 reais, entendeu? Então, assim, eu não consigo imaginar no Brasil você ganhando um salário desse. Agora, partindo do que interessa, que eu sei o que você quer, eu vou te mostrar onde você pode conseguir esses clientes gringos, onde você pode acabar encontrá-los. Eu tenho 3 meios que, para mim, eu utilizo bastante. O primeiro deles é o Upwork. O Upwork é esse site aqui que está aparecendo na minha tela para vocês. Esse site é muito bom. Ele é um site de freelancers, como se fosse um Workana, um Get Ninja, só que, para mim, muito melhor. Eu já consegui alguns trabalhos aqui, como você está vendo no meu perfil, que eu tenho um Total Earnings de $800 e Total Jobs 5. Só que só para ressaltar, eu geralmente não trabalho com os clientes dentro do Upwork. Eu geralmente sempre levo os clientes para fora da plataforma, porque a plataforma aqui cobra muita taxa, tipo, muita taxa mesmo. Se você receber um pagamento de $400, eles vão tirar 80, que é basicamente R$ 400, entendeu? Então eu prefiro levar os meus clientes para fora da plataforma. Aqui, se você ver, tem as avaliações, tem tudo aqui. Mas eu vou mostrar aqui para você, resumidamente, como que a plataforma funciona. Você vai vir, você vai criar o seu perfil como freelancer, entendeu? Você vai criar o seu perfil como freelancer aqui e vai começar a ir atrás de trabalhos, entendeu? Basicamente isso. É muito simples, é muito intuitivo. Você entra aqui, vamos supor que você trabalha aí com thumbnail, que é a área que eu trabalho. Se você vir aqui, você entrar nessa parte de thumbnail aqui, ó,
já vê que tem muito trabalho aqui. Eu botei só os mais recentes aqui. Esses aqui só foram publicados hoje. A gente já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e muito mais trabalho. Então, assim, tem muita oportunidade de trabalho. Aí vamos supor que você viu aqui, você encontrou um bom trabalho que você se interessou, você leu aqui, você clica nele, você lê aqui o que está na descrição do trabalho. Se você gostar, você clica aqui em cima em Apply Now. Assim que você clicar em Apply Now, você vai ter a oportunidade de mandar, né, uma proposta de trabalho para esse cliente. É como se fosse uma carta de venda para ele, onde ele vai avaliar o seu trabalho e vai ver se você cabe ou não aí dentro do que o cliente está procurando, né? Aí você vai botar o link do seu portfólio, você vai botar imagens aqui para o seu portfólio e tal. É basicamente isso, entendeu? Ele é muito simples você utilizar, entendeu? É bem intuitivo, só que tem alguns adendos. O primeiro adendo é que tem concorrência, gente. Só que assim, concorrência vai ter em qualquer lugar, você não pode ter medo de concorrência, você não pode achar que você está livre disso, que de certo modo a concorrência não vai te achar, porque a concorrência vai te achar, entendeu? Não tem como você fugir disso. Então, assim, se você tem um portfólio montado já, um portfólio muito bem feito, vai ser mais fácil para você. Se você não tem, você vai ter que demorar um pouquinho mais de tempo. Eu, como já tinha um bom portfólio, já trabalho basicamente 11 anos com thumbnails, para mim foi muito tranquilo de entrar aqui, conseguir clientes e receber bons pagamentos. Se eu entrar aqui em mensagens, por exemplo, que é quando o cliente te manda mensagem, eu tenho muitas propostas de trabalho aqui que eu já recebi na época, entendeu? Muitas delas eu acabei não aceitando, mas eu recebi sim muitas propostas de trabalho. Essa proposta aqui, por exemplo, essa pessoa que está aparecendo, Ian Jacobs, é a agência que eu trabalho agora, é a pessoa que eu trabalho agora que me mandou o pagamento, entendeu? O pagamento de R$17.344, que dá mais ou menos $3.500, foi o pagamento que eu recebi, foi da agência dele. Ele me encontrou no Upwork, ele gostou aqui, ó, do meu perfil, como você vê, ele mandou uma mensagem primeiro, e aí a gente conversou, eu fiz um trabalho teste, depois a gente foi uma reunião e aí eles me contrataram. Então, assim, do mesmo jeito que eu consegui encontrar trabalhos aqui, você também pode. Tem aqui também de trabalho de edição de vídeo, por exemplo, se você chegar aqui e digitar Video Editor, por exemplo, ó, chega aqui Video Editor, você vai encontrar trabalhos aqui de edição de vídeo. Tem muitos trabalhos de edição de vídeo aqui também, se você botar aqui como os mais recentes, você vai ver que também tem muito trabalho, tem mais até de thumbnail aqui, ó, pelo que eu tô vendo, até porque você não edita vídeo só pro YouTube, você edita para muitos lugares. Então, assim, qualquer coisa que você digitar aqui, que trabalha com internet, marketing, qualquer coisa, você vai conseguir encontrar aqui. E um último adendo aqui, esse site, ele também, você não consegue mandar todas as propostas de uma vez, entendeu? Não tem como você mandar todas as propostas de uma vez. Você tá vendo isso aqui, que eu tô marcando agora? Connects, onde tem 11? Connects é como se fosse a moeda do site, que é o que você precisa para você mandar as propostas para o cliente. Por exemplo, eu cliquei uma proposta aqui só para você dar uma olhada. Você está vendo que aqui em cima está escrito Send a proposal for 22 connects. Basicamente, se eu tenho 11 connects e a proposta está cobrando 22, eu não consigo enviar. Os connects é a moeda do Upwork, é como eles ganham dinheiro, entendeu? Se os seus connects acabar, você pode vir aqui clicar em Buy Connects e comprar quantos você quiser. Aqui, gente, os connects são mais caros. Se você for comprar 100 connects, por exemplo, você vai pagar basicamente R$60 neles, entendeu? Mas é um investimento que você precisa fazer para você conseguir clientes, entendeu? Eu tive que fazer, você também vai precisar fazer. Um outro meio que eu costumei utilizar muito para ganhar clientes, só que a grande maioria foram clientes mais freelancers ali e tal, que você fazia um trabalho ou outro, mas enfim, ainda assim eram clientes, é o Twitter. Como vocês estão vendo aqui, esse é o meu perfil profissional. E só para avisar, esse meu perfil ele está inativo no momento, eu não estou utilizando esse perfil para prospectar, porque como eu disse, eu estou disponível eu estou trabalhando para apenas uma agência agora, entendeu? Então eu meio que não tenho como estar pegando os trabalhos novos. Mas na época eu utilizava muito o Twitter para conseguir clientes, entendeu? Eu postava aqui os meus trabalhos mais recentes, se você olhar que tem todas as minhas thumbnails que eu sempre trabalhei, sempre estava atualizando e tal. Eu fazia alguns posts educativos aqui, como esse post aqui que eu interagia com o post de outra pessoa. Eu fazia um post aqui onde eu ensinava as pessoas sobre comunicação, por exemplo, e assim eu ia atraindo novos clientes. Portanto, que aqui no meu privado, por exemplo, tem mensagens de vários clientes aqui, entendeu? Muita gente aqui mandou, aí você tem mensagem aqui de quando eu estava prospectando alguns clientes e tal, mas teve muita gente que me mandou mensagem aqui indo atrás do meu serviço. Então, da mesma maneira que eu encontrei aqui, você também pode encontrar, entendeu? Você também pode encontrar esse tipo de serviço. Uma outra coisa, se você entrar aqui na busca, e você digitar a área que você trabalha, por exemplo, ó, Video Editor, vamos supor que você é um editor de vídeo. Se você quiser encontrar, você vai achar aqui, ó. Entendeu? Você tá vendo que quando você digita isso na busca, aparece pessoas que estão buscando editores de vídeo aqui. Aqui, pagamento de 35 a 40 dólares por vídeo, 12 vídeos por mês. E aí vai, entendeu? O Twitter, se você criar conteúdo, as pessoas te acham, mas você também consegue fazer esse cold outreach, né? Que é você procurar aqui os clientes através do mecanismo de busca. Vou escrever aqui, ó, thumbnail designer. Ou tipo assim, ó, need thumbnail designer, por exemplo. Ó, need thumbnail designer. Você escrever aqui Need Thumbnail Design, você vê que aparece aqui, ó,
novos trabalhos e vão aparecendo outras pessoas aqui pesquisando, procurando por editores de vídeo. Então você vê que aqui no mecanismo de busca você consegue encontrar trabalhos também, seja para editor de vídeo, seja para thumbnail designer, para social media e para qualquer outra coisa assim, entendeu? Um outro meio de você conseguir clientes também é pelo YouTube Jobs. Para quem viu o vídeo do Vitor Romão, ele já falou bastante dessa ferramenta. Eu já utilizo ela tem muito tempo. Se você olhar aqui no meu calendário, meu primeiro post aqui no YouTube Jobs foi em 2020, então eu já tinha uma conta aqui há muito tempo, já utilizava, eu já consegui um cliente ou outro aqui, mais ou menos, se eu entrar aqui nas mensagens, por exemplo, em arquivos aqui, essa Social Ignition, por exemplo, aqui, que é uma agência, eles me contrataram no período, eu trabalhei mais ou menos durante um ano, por eles acabei me demitindo depois por conta dessa agência que eu trabalho agora, e além disso, essa Dragon Fruit aqui, eu fiz um período de teste para eles, entendeu? Onde eu enviei um invoice e recebi $100 por um único trabalho, entendeu? Então, assim, aqui eles falam $100 pelo trabalho, entendeu? Então, assim, é bom para você conseguir trabalhos, mas aqui é um pouquinho mais nichado, como eu disse, YouTube Jobs, então ele vai ser mais relacionado a YouTube no geral, né? Então você vai ter um pouquinho mais de dificuldade de encontrar trabalho se você não trabalha relacionado ao YouTube. Mas aqui tem, por exemplo, edição de vídeo, tem de copyright para você criar roteiro para vídeos, tem de thumb maker também, que é a área que eu trabalho, pessoas que analisam a métrica de canal do YouTube, pessoa que trabalha aqui com social media, por exemplo. Então, assim, vão ter muitos trabalhos, é difícil eu falar para você aqui que vai ser só isso, entendeu? Que qualquer pessoa consegue utilizar, mas de certo modo você consegue. Aqui, só para te mostrar, ó. Editor de vídeo, thumbnail designer, Creative Director, que é diretor de arte, Channel Manager, que vai ser a pessoa que vai cuidar dos canais, YouTube Strategist, que vai ser a pessoa que vai fazer a estratégia por trás do canal do YouTube, Script Writer, que vai ser a pessoa que vai criar o roteiro dos vídeos, e YouTube Producer, que eu acho que vai cuidar dessa parte geral inteira. Então, assim, relacionado ao YouTube, tá tudo aqui, e são, sinceramente, pagamentos que eu acho muito bom. Eu lembro de já ter utilizado para conseguir clientes, assim como eu falei para você, e tem bons clientes aqui, entendeu? Esse aqui, por exemplo, é um trabalho que o salário dele é de 45 mil a 54 mil dólares por ano, né? Que é um ótimo pagamento. Se a gente for fazer uma conversão aqui, ó, se a gente puxar uma calculadora aqui, pegar um salário aí, vamos pegar de base 50 mil dólares por ano, dividido por 12 aí, a gente tem um salário de 4.166 dólares por mês, gente. Por mês, que a gente multiplica por 5, dá um salário de 20.833 para você ser um diretor de arte em uma agência aqui relacionada a YouTube. Então, assim, aqui também tem muito trabalho. Eu já te dei 3 alternativas muito boas, onde você pode encontrar jobs e você receber pagamentos muito bons em dólar, e que para mim são pagamentos que você nunca na sua vida, nem sendo um designer sênior, vai receber trabalhando no Brasil, gente. Não tem designer que vai receber 20 mil para trabalhar no Brasil. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode deixar nos comentários, que eu estarei muito feliz em ajudar vocês. É só deixar a sua dúvida aí. Se você tiver alguma coisa para acrescentar, algum site, alguma coisa assim, alguma coisa que você quer dar de dica para as pessoas mais novas que estão entrando no vídeo, pode deixar nos comentários também. Eu vou subir o seu comentário aí, dou um jeito de mostrar para todo mundo. Então é isso, rapaziada. Valeu!